os editais de concessão de 4 aeroportos em Fortaleza, Salvador, Florianópolis e Porto Alegre serão publicados ainda neste mês. Leilões devem ocorrer já no primeiro trimestre de 2017, segundo o secretário de Coordenação de Projetos do Programa de Parcerias de Investimentos, Tarcísio Freitas. São 4 aeroportos importantes, com movimentação de passageiros expressiva e que já tem despertado o interesse de vários players nacionais e estrangeiros. O ministro dos Transportes, Maurício Quintela, também falou na abertura da conferência sobre a nova rodada de concessões. Só em 2015, o setor aéreo brasileiro transportou cerca de 118 milhões de passageiros. Foram mais de 96 milhões em voos domésticos e 21 milhões e meio de passageiros em voos internacionais. Segundo a Agência Nacional de Aviação Civil, o número cresceu 118% nos últimos 10 anos, um aumento de 63 milhões de passageiros. Vamos ter uma nova rodada de concessões agora com mais 4 aeroportos e aliado, né, à administração dos outros aeroportos pela Infraero, que é uma empresa brasileira de excelência que nós respeitamos muito e que sabe administrar os nossos aeroportos também, né, nós temos um sistema misto e que vamos encontrar aí a melhor forma de ter um sistema o mais sustentável possível para a aviação civil brasileira. O governo federal tem buscado o apoio da iniciativa privada para a melhoria dos serviços prestados nos aeroportos. A gente tem a percepção de que o modelo de concessão, ele atraiu uma quantidade de investimento muito grande, revolucionou a capacidade da infraestrutura aeroportuária do Brasil. Então a ideia é expandir o modelo para outros aeroportos com ajustes em função de lições aprendidas que a gente viu nas outras rodadas. Mas nós estamos bastante otimistas que tem um interesse bastante grande no mercado nesses aeroportos e que a gente vai ver um salto de infraestrutura agora nesses 4 aeroportos que vão ser leiloados.